A atriz Fernanda Souza, ex-esposa do pagodeiro Thiaguinho, anunciou que está namorando uma mulher e saiu do armário. Bloco social, começando. Gente, a atriz Fernanda Souza publicou nesta sexta-feira, 22, uma foto no Instagram em que se declara para a nova namorada, Eduarda Porto. O relacionamento com Eduarda Porto é o primeiro de Fernanda Souza que fica publicamente exposto após o casamento com Thiaguinho, que acabou em fevereiro de 2019. Thiaguinho anunciou o relacionamento com a ex-BBB Carol Peixinho. O cantor enviou uma mensagem dando os parabéns para a ex-esposa. No Instagram, Fernanda escreveu: "Se conhecer e acolher cada história sobre si é um processo enriquecedor e transformador. É ser o que se é viver o que se quer. Somos muito gratas por termos nos encontrado nesse caminho lindo que se revelou para nós. Amor é amor." E o texto foi compartilhado por um montão de gente, um monte de site. Muita gente ficou feliz. Thiaguinho e Fernanda se separaram já há bastante tempo, mas continuam amigos. Felicidades para elas. Bloco social. Tchau, tchau.